Oi, galerinha, tudo pegar a viatura, hoje eu vou gravar vídeo de viatura, tá? Aí eu vou passar meu vídeo, tá, galera? Passar meu vídeo, depois eu... Ah, é, né, galera? Porque... Tem tanto vídeo que ele vai dar, né? Tem tanto vídeo lá... Mas vai dar, né? Porque eu vou subir, ele não tem... não tem armazenamento, mas vai dar pra postar, né, galera? Eu instalei o aplicativo no meu vídeo, sabe o que é? Não, vou baixar não. Agora é Diego. Vamos colocar um Drift. Vou virar um quarto de Drift, galera. Vou entrar um Drift pra ele ter um instalado. Vamos pegar os ladrões aí. Ele vai ficar se baixando. Galera, é o laranja, né? Eu não sabia que... Ai, ai, ai. Ah!
Apagar.